Olá, que bom que você veio. Para quem está chegando agora, eu sou o Gabriel Oliva e em nome do Consórcio MAGE te dou as boas-vindas à 5ª Assembleia Ordinária de Contemplação e Distribuição de Bens do Grupo 740. É isso aí, estamos iniciando este novo ano a todo vapor. Acabamos de realizar a Assembleia do Grupo 741 e agora vem mais contemplação pela frente. Vem com a gente, hashtag CAT! Falo diretamente da nossa sede, localizada à Rua João Ramalho, número 30, na cidade de Itu, estado de São Paulo. Estamos transmitindo ao vivo pelo site www.consorciomage.com.br, pela nossa página no Facebook e pelo nosso perfil no Instagram. O grupo 740 é exclusivamente composto por produtos Caterpillar, como já sabemos, sinônimo de qualidade e tecnologia, bandeira de liderança consagrada no mercado de máquinas industriais. Tá ansioso para saber se você é o sortudo de hoje? Então comenta aí, hashtag CAT, para a gente saber que você é um cliente que escolheu adquirir sua máquina de maneira planejada e inteligente. Você está no território do Consórcio MAGE. Pensar no futuro é agir agora. Muito bem, vamos saber um pouco mais sobre o grupo 740, as principais características. Grupo com 400 participantes. Prazo de até 120 meses. Você pode negociar uma cota em até 120 meses. E isso nos traz a alternativa de uma parcela reduzida. Você também pode ter parcela reduzida neste grupo. As contemplações são pelo sorteio e lances livres de acordo com o saldo do grupo. E o sorteio é através do Globo. Muito bem, como vão funcionar as contemplações de hoje? Vai ser uma cota por sorteio através do Globo e uma cota pelo lance livre. A posição do grupo 740 para esta assembleia é a seguinte: assembleia de número 5, como já falamos, número máximo de participantes 400, consorciados ativos 362. Olha só, o grupo está quase fechando, hein? Consorciados aptos para a assembleia 239. Ofertas de lance livre 37. Contamos aqui com a assistente de palco novamente, Verônica. Muito obrigado pela presença. Tudo certo? Apostos? Então, muito bem, consorciado, agora chegou a hora de cruzar os dedos. Hashtag CATCAT. Boa sorte! Pode ir ver. Aí misturou um pouquinho só para dar um suspense, né? Para misturar também. Pode ir. Anunciando o vencedor de sorteio, cota de número 181-181. 181. Cota vendida pela concessionária PESA de Cascavel, no Paraná. Senhor Elmar Hemlinger. Parabéns, senhor Elmar. Finalizamos a modalidade sorteio. Partimos então para a modalidade lance livre. Acompanhe comigo na sua tela. Cota vencedora de lance livre, cota de número 159-159, com 65,1234%, Sotrec de Parnamirim, no Rio Grande do Norte. Contemplamos, finalizamos a assembleia, duas máquinas, duas contemplações, totalizam o valor de R$ 975.481. Muito bem, estamos concluindo com sucesso a 5ª Assembleia Ordinária do Grupo 740, com as duas contemplações realizadas. Ficou interessado em adquirir uma cota? Fale com a gente, ainda dá tempo. Direcione a câmera do seu celular para o QR Code aqui embaixo, ó. Bem aqui, ó. E surpreenda-se, estamos atendendo através dos telefones e dos nossos canais digitais. A central de relacionamentos que você também vê aqui embaixo. O WhatsApp 11 981 12 14 88 e o telefone 0800 042 0017. Você também pode mandar um e-mail ou WhatsApp para a nossa equipe de vendas que fica aí na sua região.
Consorciado, continue acreditando no nosso time de feras. O nosso pessoal está extremamente capacitado e se desdobra para deixar o mais tranquilo possível o caminho entre você e o seu produto Caterpillar. Acompanhe nossas redes sociais, Facebook e Instagram, e fique por dentro das novidades do mundo do Consórcio Maggi. Muito bem, eu gostaria de agradecer novamente a equipe que está aqui. Muito obrigado, pessoal. Valeu, valeu, Verônica, muito obrigado. 2022 com muita assembleia para a gente fazer. Gostaria de mandar um forte abraço à nossa equipe comercial que está de volta de férias. Feliz 2022, com muita saúde e prosperidade. Continuemos, meus amigos, honrando a bandeira Caterpillar, ó, tamo junto. E a minha gratidão a você, consorciado, que acabou de acompanhar a assembleia comigo, muito obrigado pela sua companhia. Em nome da saúde de todos, continue dando a devida atenção aos hábitos de higienização, proteção e imunização. Todo cuidado é pouco quando se trata da nossa vida e da de quem a gente ama, não é mesmo? Que você tenha um excelente 2022 com muita saúde e muitas conquistas. Se cuide, tá? Boa tarde e até a próxima! O Consórcio Maggi acredita que todo desafio é uma oportunidade de evolução. Por isso, não perca a esperança. Reflita. Planeje seu futuro. Não desista. Qual o seu sonho? O que te motiva? O que você busca? Entre tantas incertezas, uma coisa é certa. Tudo isso vai passar. Consórcio Maggi. Pensar no futuro é agir agora.